Bongo, ficou bom? Mas o Atami no mid, o Atami no chapa que deu, sabe? O Atami no mid, sabe? Mas o Atami no mid, o mid está ali para mim. Mid, a mid. Olha, olha, olha. Moja. Moja, saia do jogo, vale aqui lá. Aonde ele não é, amigo? Fiquei!
Tambika huyo.
ishuke. Unga ishuke. Unga ishuke. Imepanda. Abisha papa. Tutabisha papa. Enda baba shikisha vitu chini. Baba!